calça jeans destroyed. É, dá um pouco de trabalho pra fazer, mas vale muito a pena porque fica bem legal. E vocês podem rasgar o quanto vocês quiserem, pode ter muito mais rasgos pela calça. Então, espero que vocês tenham gostado. Se gostar, não se esqueça de se inscrever no meu canal e me seguir lá nas redes sociais. Um beijo pra vocês e até a próxima!